Hoje começando mais um vídeo para vocês aqui. E hoje a gente vai num shopping que eu não levei vocês ainda, que é um shopping que é pouco explorado por turistas que vem aqui em Nova York, que fica lá no estado de New Jersey, esse shopping, que chama Garden State Plaza. Esse shopping chama Garden State Plaza. Fica lá no lado, pro lado de Paramus, é o nome da cidade. Fica aqui no estado, fica lá no estado de New Jersey, na verdade, mas é bem pertinho aqui no Nova York. E eu estou agora aqui no Port Authority, porque eu vou pegar o ônibus que sai daqui e vai parar lá no estacionamento desse shopping. E esse shopping, só a título de informação, é um dos maiores shoppings de New Jersey. É um shopping bem grande, tem muita loja e tem um preço razoavelmente barato. Assim, não é tão em conta como o Jersey Garden, que eu já mostrei pra vocês, entendeu? Mas é um shopping que tem bastante coisa e vale a pena visitar se você estiver aqui em Nova York a fim de comprar coisas. Então vale a pena ir nesse shopping e eu vou levar vocês comigo, Garden State Plaza. Vamos lá. Então, galera, agora que a gente vai ver qual é o gate que tá saindo o ônibus. É o 163. Então vamos procurar aqui, ó. Start. Ah, procurar aqui. Vamos digitar aqui. 163. Achei. É esse que a gente quer, ó. Paramos Garden State Plaza IKEA. A gente quer pegar esse aí ou esse outro, tanto faz, qualquer um dos dois. Ele sai do portão 224. Então a gente vai para lá, porta 1, no gate 224, porta 1. Então o ônibus que a gente quer é o 163 Paramus Garden State Plaza IKEA ou 163 Ridgewood Terminal, que vai sair do terminal 224, porta 1. Então vamos procurar o gate 224. Esse ônibus que a gente tem que pegar para ir lá pro shopping que eu tô levando vocês agora. Vamos lá. Então, galera, depois de você pegar a informação lá no terminal, é bem fácil. É só você procurar, tá vendo essas placas amarelas aqui, ó? Elas ficam no segundo andar do terminal, tá vendo ali essas placas amarelas? Então, a gente tá procurando o terminal 224, gate 224. Então, tá vendo a placa, ó? Ela tá apontando para lá, ó. O gate 210 ao 234. Então é só seguir a placa e procurar o gate 224, que a gente vai sair aonde tem as maquininhas para comprar o ticket, para pegar o ônibus, para ir lá no mall, que é aí que eu vou levar vocês. Então é bem simples. Sobe no segundo andar do Port Authority, que vocês vão ver essas placas amarelas. E é só seguir aonde está o seu gate, que no caso hoje a gente quer o 224. Então vamos lá procurar o 224. Pronto, viu só, galera? Segui as placas, ó. Segui aqui, cheguei aqui, ó, na entrada do gate 224, tá vendo? Tem vários gates, tem o do 220 ao 224. Então ali dentro. Então é só você entrar ali e procurar onde tá aceso. Eu vou mostrar pra vocês aqui, ó. Mas lá no seu lado esquerdo aqui, ó, já tem uma maquininha que você pode comprar o seu ticket. Então vamos lá comprar o ticket. Então, galera, a maquininha é bem simples, eu já mostrei pra vocês em outros vídeos, mas eu vou mostrar de novo. Então você vai tocar aqui, ó, touch screen, New Jersey Transit Bus. Vou comprar uma passagem só de ida. E coloca o número do ônibus, a gente quer o 163. E aí ele vai pedir a zona. Lá é bem quase no final do ônibus. Eu não tenho certeza qual que é a zona. Então eu vou escolher a zona 5, porque é bem mais próximo do final. Provavelmente deve ser zona 5, eu não tenho certeza. Mas depois eu coloco na descrição certinho se realmente é a zona 5. Mas eu vou escolher a zona 5, porque é quase no final do ônibus onde fica o shopping. Então eu vou escolher a zona 5. É o valor de 7 dólares. Eu vou pagar em dinheiro, então você clica em cash. Aí aqui você insere seu dinheiro sempre com a face da nota pra cima, tá vendo? Então você insere seu dinheiro aqui, a máquina vai recolher o seu dinheiro, tá processando o seu pagamento e a máquina devolve troco, galera. Ó, o bilhete caiu aqui embaixo, ó, e o troco vai sair aqui, ó. Fica vendo, o troco vai sair aí, ó. A máquina tá processando o troco. Ó o troco aí, ó. Acabou de sair. Viu? A máquina devolve troco. E aí agora é só se dirigir pro gate e esperar o ônibus chegar.
nosso ônibus chegou no horário, tava marcando 11h30, são 11h30, ele chegou aqui. É só você se dirigir, ó, apresentar o ticket pro motorista e não tem erro. Bora pro shopping. Dia nublado em Manhattan, né? Tem coisa melhor do que pro shopping? Não tem, né? Então partiu Garden State Mall. Galera, a gente tá no ônibus aqui ainda. O caminho demora, o trajeto demora mais ou menos uma hora do Port Authority até o estacionamento do shopping. Mas o legal, é um pouquinho longo, claro, mas é muito legal porque você fica vendo passar dentro dos, o ônibus passa dentro dos bairros, né? Então você fica vendo aquelas casas, sabe, que a gente só vê em filme, aquele gramadinho, aquela casa bonita. É muito legal, sabe, a vista que você tem passando dentro dos bairros, você vai vendo as diferenças de um bairro pro outro. É bem bacana a viagem, vale a pena. Galera, acabamos de descer do ônibus aqui, ó. O ônibus tá até indo embora ali, ó. O ponto é bem aqui, ó, tá vendo? Bem no estacionamento. Tem vários ônibus que param aqui. Então você vai descer naquele ponto ali, ó. É só você atravessar a rua e pegar esse caminho aqui, ó. O shopping já tá ali na frente, ó. Não tem erro. Você desceu, atravessou a rua, você vai descer dentro do estacionamento do shopping. Não tem erro. Você vai descer dentro do estacionamento do shopping. Desceu dentro do estacionamento, você atravessa a rua, o shopping ele já tá ali na frente, ó. A entrada dele. Então, não tem erro, galera. O trajeto demora mais ou menos uma hora, 50 minutos a uma hora. Depende do trânsito, claro. Esse horário que eu peguei é um dia de semana que eu tô vindo aqui no shopping fazer esse vídeo. Então, o trânsito, peguei um pouquinho de trânsito. Demorou mais ou menos uma hora para chegar aqui, aproximadamente. E o horário do shopping, ele abre às 9. Oh, é, isso, ele abre às 9 e fecha às 9. Era às 9 às 9 o horário do shopping. Das 9 da manhã à 9 da noite. E o horário do ônibus, galera, eu não sei lhe dizer qual que é o último ônibus. Eu preciso ver numa tabela. Mas eu vou colocar na descrição do vídeo o horário do primeiro ônibus e o horário do último ônibus. E você pode vir em qualquer um desse intervalo de horário, você pode vir pra cá. Mas também é bem simples. Eu vou deixar também na descrição o site do New Jersey Transit, que você pode ver os horários do ônibus lá. Mas eu vou colocar na descrição também qual é o horário do primeiro ônibus, a partir do horário que o shopping abre, claro. E o último ônibus que você pode pegar para ir embora do shopping, no caso, se vocês ficarem até tarde aqui no ônibus. Eu vou colocar na descrição do vídeo essa informação. E o shopping já tá aqui, ó. Vamos entrar lá. E como todo shopping, né, galera, a gente tem aquele pequeno problema de a galera não gosta muito que filma. Então eu vou tentar filmar o máximo que eu conseguir lá dentro. Claro, dentro de algumas lojas eu já sei que não pode filmar, em como qualquer outro lugar, aqui eles são meio chato com isso. Mas o que der pra filmar, eu vou filmar. Mas o que vale mesmo é a dica de vocês conhecer um novo shopping, fora um pouco do roteiro turísticos, daqueles que vocês já estão acostumados, já Jersey Gardens, Woodbury, e enfim, esses que todo turistão faz. Esse aqui é um rolê um pouco mais diferente, mais de morador mesmo. Algumas pessoas, claro, já conhecem esse shopping, mas eu tenho certeza que pouca gente conhece esse shopping. E como eu falei, ele é um dos maiores shopping de New Jersey. Ele é muito, muito, muito grande, esse shopping aqui de New Jersey. Então ele é um dos maiores shoppings de New Jersey. You let me.
gente tá dentro da loja da Hollister agora. Essa marca foi bem famosa no Brasil, né? Tentar filmar alguma coisa pra vocês aqui, ó. Pra você que tem curiosidade, saber como que é uma loja da Hollister nos Estados Unidos, ó. A gente tá dentro de uma. Loja da Hollister. Bastante coisa aqui, a parte feminina. Ó, os casacos peludinho, famoso da Hollister, ó. Aqui as famosas camisetas da Hollister, né? Que vendeu muito no Brasil, ó. Quanto tá aqui? R$11,99. Camiseta da Hollister, lançamento. Várias camisetas Hollister. Muita coisa. Aqui é a parte masculina da Hollister. As polo, famosa polo da Hollister, ó. Galera gostava bastante. Galera, aqui ó, tem a loja da Aeropostale, também foi bem famosa no Brasil, ó. E a loja, olha só, tá com 50 até 70% de desconto na loja toda. Vamos ver se dá pra filmar alguma coisa lá dentro na loja da Aeropostale. Galera, olha só a Aeropostale aqui, ó. Você compra uma peça, uma camiseta e ganha duas de graça. Ou seja, você compra uma e ganha duas. Compra uma e leva três, ó. Ó, os moletons da Aeropostale. Tá com 60% de desconto. Saindo 54, mas você tira 60% de desconto. Aí dá menos que 64, né? Tem bastante coisa em promoção na loja da Aeropostale. Sempre teve, né? Galera, aqui ó, as camisetas masculinas, ó, da Aeropostale. R$4,99 cada uma. E aqui tem uma loja famosona também. Será que vocês conhecem essa loja aqui, ó? A maçã Apple Store. Olha o tamanho dessa Apple Store, galera. É muito grande, sério. É imensa, mano. Tentar entrar lá e filmar alguma coisa. Mas o vendedor já tá olhando pra minha cara ali. Mas vamos tentar. Aí, galera, estamos dentro da parte da... dentro da loja da Apple aqui, ó. Tem meu drone vendendo aqui, ó. Igualzinho meu drone. Vendendo aqui. A loja é muito grande, galera. Eu tô meio com vergonha de filmar aqui dentro, porque tá todo mundo olhando pra minha cara. Os vendedores, que a loja não tá tão cheia, então todo mundo tá prestando atenção em mim no que eu tô fazendo, tá ligado? Mas, vou tentar filmar um panorama pra vocês aqui da loja. E os vendedores tá tudo olhando pra minha cara enquanto eu filmo. Mas tá bom, né? Galera, agora a gente vai entrar dentro da loja da Abercrombie. Galera, agora a gente tá dentro da loja da Abercrombie. Famosa Abercrombie. Concorrente da Hollister e tal. Muita coisa bacana também. Só que a Abercrombie é bem mais cara que a Hollister, né? Deixa eu ver quanto tá as camisetas. R$16,99 as camisetas da Abercrombie. É uma loja bem legalzinha. Ela tem um cheiro. Quem conhece a loja da Abercrombie sabe do que eu tô falando. Ela tem um cheiro diferenciada assim a loja, sabe? Ela tem um cheirinho de um perfume, meu, é bem gostoso, você se sente bem, bem agradável dentro da loja, o cheirinho da Abercrombie. Eita, esses moletons aqui fez sucesso no Brás, hein, mano? Os moletons da Abercrombie, ó. Esses moletãozinhos, deixa eu ver quanto que tá aqui. Ah, tá caro, hein? $68, caramba. Mas a Abercrombie nunca foi barato, né? Ela sempre foi cara. Mas tá muito caro. Uma coisa legal desse shopping que eu preciso falar, galera, é que ele tem uma Macy's, olha só. Então se você tá cansada daquela Macy's lá de Manhattan, tem essa outra Macy's aqui, ó, que é bem grandona também. Ela é de dois andares também, ó. Tem um andar aí embaixo e um andar aqui em cima. É uma Macy's, ela é bem grandona também. Vale a pena a visita. Galera, continuamos na nossa visita ao Garden State Plaza. Ao Garden State, pros íntimos. Mas, galera, é um shopping muito grande, tem muita loja.
Eu recomendo você fazer uma visita aqui, se você gosta de compras. Sai um pouco daquele rolê básico de turistão. Vem conhecer o Garden State, que vocês não vão se arrepender. O shopping, ele é enorme e tem muita, muita loja. O preço é um shopping classe média alta, entendeu? Tipo, não é um shopping do povão, tipo de Arts Gardens, por exemplo. Não é um shopping do povão. É um shopping meio classe média alta. Mas dá pra você comprar algumas coisas. Tem a loja da Mace, tem outras lojas, as outras redes de lojas grandes. Tem um monte de marca famosa. Aqui, ó, por exemplo, a gente tá passando perto da Michael Kors, por exemplo. Do outro lado tem aquela outra ali, ó, a Tory, que é famosíssima também. A Kate Spade, ali do outro lado. Aqui embaixo tem a loja do Louis. a loja do Louis Vuitton. É ali embaixo. Então o shopping, ele tem muita, muita, muita loja. Lojas de grife famosíssimas, como de grifes não tão famosas, tipo a Hollister, a Aeropostale. Tem a H&M ali na frente, que é uma loja que eu gosto bastante. Inclusive eu vou até entrar ali nela, que os preços dela são bem em conta. Eu gosto de comprar roupa aí na H&M. Então eu recomendo a visita no shopping. Não tem como eu mostrar tudo, galera, porque o shopping é muito grande. Ficar entrando de loja em loja filmando, eu não vou aproveitar também o meu passeio, né? Mas o que eu puder filmar, eu vou filmar e vou mostrar pra vocês. Galera, quem conhece um pouco de carro sabe essa marca aqui, ó, Tesla. Ela não é pioneira, né? Mas tipo assim, hoje em dia você falou em carro elétrico, você falou na Tesla, tá ligado? São os carros elétricos e não tem motor e tal. Eu vou tentar filmar lá dentro, vamos ver se eles deixam. Olha esse carro, galera, se liga. É totalmente elétrico esse carro. Elétrico, não tem motor. Se fosse um carrinho de brinquedo elétrico. Mas não é um carrinho de brinquedo elétrico. Olha a porta dele como que abre. Que louco, mano. Esse aqui é o mais novo que eles lançaram. Olha, essa é a porta de trás, ó. E olha dentro do carro, dá uma olhada. Olha isso. Olha esse painel. Eu nem sei como que abre isso, mano. Será que é assim? É só tocando, galera. Se liga, a porta abre sozinha. Olha por dentro disso aqui. Olha o tamanho desse iPad que tem no painel, mano. Olha que louco. O carro é totalmente elétrico, mano. Que coisa fantástica, sério. Você viu o detalhe da porta? Ó, se liga, não tem chave. Então você só vai aqui, ó. Só um dedo, ó. Ó, a porta abre. Que fantástico. E olha o outro modelo que tem aqui também, galera. Que louco, isso aqui é mais esportivo, né? Mais esportivão. Também é elétrico, o carro não tem o motor. E é o mesmo sistema, eu acho, da porta aqui, ó. Só que está desligado lá. Só aperta aqui, ó. A maçaneta sai, mano. Esse aqui é diferente, aí você puxa. Se ligou? Vou fazer de novo, ó. A maçaneta fecha, quer ver, ó? Deixa eu ver se eu consigo fazer de novo. Olha lá, a maçaneta fecha pra dentro, ó. Acho que depois de um tempo ela entra. Eu trisquei, ela saiu pra fora. Que louco. Deixa eu ver aqui dentro aqui. Olha, você abre a porta, ó, ele acende tudo. Olha o tamanho do painelzão dele também. Que da hora, mano. Eu nem vou sentar num negócio desse, porque não tem como ter um bagulho desse. Passar à vontade. Mas olha que louco. Ah, você fechou a porta e apaga tudo lá dentro, viu? Que louco. E aí, mulherada de plantão? Olha só, a gente tá dentro da loja da Victoria's Secret. Tentar filmar alguma coisa pra vocês aqui dentro da loja da Victoria's Secret. Olha só. Mas pega mal, né? Vou ficar filmando aqui. Aí, mulherada, vocês que gostam de
creme da Victoria's Secrets. Aí, ó. 3 por 20 ou 2 por 16. Várias opções. Galera, tem a praça de alimentação aqui também, ó. Tem várias opções que vocês podem comer. Escolher muita coisa gostosa para comer, ó. Bastante coisa. E eu vou comer agora, né, galera? Escolher alguma coisa para comer aqui. Depois eu continuo a andança. Galera, eu entrei dentro de uma loja aqui, chama JCPenney. JCPenney. Meu, é o tipo da loja que eu gosto, ó. Cheio de plaquinha ali de 40% de desconto, 50% de desconto. Ali tem a parte boa, ó, de 60 a 80% de desconto, ó. Meu, tá muito barata a roupa aqui. A loja chama JCPenney. Meu, tá muito, muito, muito barata a roupa. 50, 60 aqui, ó, de 60 a 80% de desconto, mano. Tem muita roupa. Mano, tem camiseta aqui de 5 dólares. Eu tava vendo. Calça de 12. Bermuda 14. Mano, muito barato. Eu vou ter que pegar alguma coisinha. Eu gosto de comprar nesses lugares, galera. Um preço em promoção, que aí é bem baratinho. E é isso aí, galera. Infelizmente, minha bateria acabou durante a filmagem aí. E eu tô terminando de finalizar esse vídeo aqui em casa. Então eu queria pedir desculpa por poder não conseguir finalizar o vídeo lá no mal. É, finalizar de uma forma direita, então, mas eu tô finalizando o vídeo aqui em casa. E se você tiver alguma dúvida a respeito de como chegar nesse mal, alguma outra dúvida a respeito deste vídeo, deixa no comentário aí embaixo que eu consigo responder quase todos os comentários assim que eu vejo. Tiver um tempo, eu respondo os comentários. Tiver alguma dúvida como chegar, tiver alguma dúvida a respeito de valores da passagem, deixa no comentário aí embaixo. E eu vou deixar também aí na descrição embaixo o site da empresa de ônibus, que você pode consultar os horários. Mas é simples, não tem muito erro. Provavelmente deve ter ônibus até tarde para chegar no shopping. Então você não tem muito o que se preocupar. E o vídeo está bem explicativo, quase não tem erro para chegar no shopping. Então o horário do shopping é das 9 às 9. E uma informação muito importante, galera. Na região que o shopping fica, aquele condado onde o shopping fica, os comércios não abrem de domingo. É lei naquele lugar. Então o shopping, no Garden State Plaza, ele não abre aos domingos. Então se você pretende ir um dia de domingo, na verdade, lá, não vá, porque esse shopping não abre dias de domingo. Então ele só abre de segunda a sábado. Ok, galera? Espero que vocês tenham gostado mais dessa dica. Se gostou, compartilha com seu amigo. Vamos fazer o canal crescer. Dá um like para ajudar na divulgação. O like, ele é eu não gosto de ficar pedindo isso, mas o like, ele é muito importante para ajudar a divulgar o vídeo para mais pessoas assistir o nosso canal. E é isso. Então, se gostou, já sabe, se inscreva no canal, compartilha comigo, compartilha com os amigos, compartilha comigo, é ótimo. Compartilha com os amigos. E eu volto depois em um outro ponto da cidade. Valeu? Fui!